Bom dia, pessoal. Pessoal, nós vamos começar hoje a cortar as madeiras, né, Tati? Pra gente fazer aqui, os armários. Já estamos medindo aqui pra isso. Fazer as novas portas, né, dos armários. Eu vou ser o operário, a Tati vai ser a técnica de segurança. Supervisora. Ah, agora eu entendi! Mas a gente vai começar a cortar agora para começar a dar forma a como de novo, né? Então, partiu! E aí, pessoal, essa aqui eram as portas velhas, a gente vai usar como medida porque o tamanho tá certinho. O que a gente vai modificar, pessoal, é só isso aqui, ó. Além dos cortes, né, que não tá bom. A gente quer que as portas passem até aqui, ó, e abram tudo isso aqui. Para colocar as coisas dentro dos armários é mais fácil, olha. Tá vendo? Todas estão iguais. Aí aqui, ó, vocês perguntam por que a gente não vai pintar mais. Por causa disso aqui, ó. Isso aqui foi porque não pintou mesmo, porque esse aqui ficou debaixo de outra madeira. Esse aqui fica escondido, isso. Mas isso aqui foi a sacola que eu coloquei e olha só. É, grudou. Fica... É, e fora que, olha, mancha. Amarela, tá vendo? Mesmo com a gente com a mão limpa, não tem jeito, ranha isso. Muito. Por isso que a gente quer um tecido de napa, que a gente possa vir e limpar, né? Sabão, pano, acho que vai ser melhor. Isso, vamos até fazer um teste, né? O legal mesmo era o MDF, mas a gente não tem, só tem branco e branco eu não vou colocar, suja muito. Agora o vulgo marceneiro vai começar. A heart speed to the city streets, we began to feel the fire. We rise like tall buildings, as the chemicals they take us higher. The night's young, and it's just begun, as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light. Pulls us from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. Não dá nem pra ver que ficou torto. Não dá nem pra ver. Não, agora ficou bom mesmo. Parabéns. Até que enfim, né? Uhul. Vou medir essa aqui de uma vez também. Já vou cortar. Agora a Tati deu ideia. Pra gente levar tudo já cortado de uma vez. Aí fica mais fácil. Essa você vai fazer inteiriça? Vou fazer tudo direto. Então tá faltando mais uma, então. É, tem mais uma. Oi? Mais uma aí. Ah, tava segurando a madeira lá. É igual a outra? Calma aí, tem que fazer um negócio sério pra fazer. So loud as the hours pass.
pessoal ficou assim, ó. E ele inteiriço ficou bem melhor. Bem melhor. Nossa, bem mais bonita. Aí, ó. Agora a gente vai só fazer as janelas aqui, ó. As e não portas. Vai ficar aquelas divisão mais aqui. Coroas que tava, né? Tortas. Vai ficar bem melhor. Bem melhor, bem melhor mesmo. Ó, bem mais bonita. Mas o corte deu certo. Deu. Esse deu. Deu certinho. Vamos testar o outro. Me dá o outro aí pra eu ver. Pera aí. Esse lado era de cá. Esse era de cá. Já marca aí, faz um X no lado da frente, tipo direito e esquerdo. Ela ficou maior mesmo, né? Hã? Ela ficou maior mesmo, né? Como assim maior? Não tá encaixando. Não, mas é porque tem que. Ela entra forçada, ah, ela né? Entra forçada, né? Ela entrou forçada. Pessoal, nós vamos tirar a gaveta, porque a gente vai ter que refazer essa gaveta todinha. Também. É, também, né? Resumindo, vai sobrar nada. Não é, não. Ah, não, mas essa porta a gente viu que ela ficou certinha. Então a gente vai manter a porta, menos uma. Mas essa madeira aí foi reaproveitamento, por isso. Agora essa porta aqui vai virar essa daqui, ó. A medição tá aqui. Agora só falta cortar. E pessoal, aqueles recortes que vocês estavam vendo... Virou esse esqueleto aqui agora. E esses são os pedaços, que essa aqui é a porta que abre e fecha. Isso. Retiramos todas elas, né? Agora ficou só o esboço, a gente vai lixar elas aqui com muito cuidado para não quebrar, que é a outra que a gente fez, se partiu, né, Tati? É. Essa aqui já é a segunda peça. É, a gente vai lixar com muito cuidado para ela não quebrar aqui, ó. A gente quer ela em perícia. Vamos lixar ela daqui a pouco. Ah, ela tem que comprar ainda o tecido. Tem que comprar o tecido. Não, ainda não pra encapar. Tecido. A gente vai encapar antes de colocar parafusar lá. Porque também fica mais fácil.
Pessoal, a gente mudou de ideia, a gente falou que ia colocar tecido em tudo, né, Tati? É. A gente optou pelo menos pelo armário, a gente vai pintar essa parte e as outras sim a gente vai botar tecido. Eu já coloquei até as dobradiças, véio. A gente não queria muito pintar, mas infelizmente vai ser mais complicado fazer ele colar o tecido aqui. Por causa do jeito desses cantos tá. Aqui, ó, tá vendo? As mas dobradiças. O jeito que tá já melhorou demais, né? É. Igual tava. E os cortes estão mais alinhados dessa vez. Estão. Estão mais retos. A gente furou aqui os buracos para poder passar as maçanetas, os puxadores. Isso, puxador. Já vamos botar ela aqui já de uma vez. Aliás, botar não, né? Não, porque vai pintar. É só para ver se vai dar certo. Vou deixar só o parafuso passado aqui. E depois... E a maçaneta é essa aqui mesmo. É, vai ser a mesma. A mesma. Daí a gente não mudou, não. Tá novinha ainda. Fala o que você tá querendo fazer. Fala o que você falou comigo que você ia fazer. Vai tomar café? Deu hora já. Não, eu entendo que você é o técnico de segurança da obra, que você é o supervisor, o encarregado. Vai lá, mostra, mostra o que você está escondendo. Olha a garrafinha dela. Você não tem vergonha, não? Começou a trabalhar agora. São 5 horas da tarde e meu horário de tomar café é 3h30, 4 horas. Já estou uma hora a mais. Eu comecei a mexer, era 9 horas. Aí eu tive que esperar ela até 11 horas da manhã, porque eu não conseguia gravar o vídeo e fazer ao mesmo tempo. Porque a gente está sem tripé. E ela ainda quer tomar café agora. Eu já tô desde 11 horas. Isso porque ainda fez 3 horas de horário de almoço. É, gente, é, gente.